Nada? Pode acabar. O que é poder? Vamos lá. Olha o que é que comando. Me rejam, botou ali na tua mão. Tá, tá indo grande. Me vou agarrar no outro ângulo. Ângulo calmo, tu vai. Não moga. Vai, gama correr. Gama correr. Mugue da. Vem aí, não. Outro dinheiro passa da vez, né, cara? Os outros passam. Mona, olha aqui, a doutora Mato aqui. É um, né? Muito grande bag, olha. Dessa tudo. Pode ter. Oh, onde trai, pode ter. É, pode ter. Minha primeira.